Quem vai no elevador? Eu. Hein, Vidinha? Será que vai mesmo? Tá escuro, hein? Será que vai ou vai? Quer dizer, vai. Eu não sei. Aham. Ainda dá tempo. Oi, oi, Deus, sou eu de novo. Até saiu o negócio aqui. Fui conversando, nós viemos entretendo ele. Agora não tem mais escapatória. Esse cara nem limpa o negócio, cheio de aranha. Isso aí, meu gato. Só bora. Did it work? Good, now get a move on. There's a clear path to the turbo lifts at the end of the hallway. Turn right. Rogue droid, you're lucky it didn't spot you. Take those turbo lifts and stay out of trouble. Hey, you're not authorized. Wait, those are the prisoners. Find an alternate route. Who picked these two droids anyway? Droid 2-8.